Bem-vindos, nerds e tudo, os fãs de jogos. Aqui é o Ogro, analista de esportes, trazendo pra vocês um vídeo de D.Va, um dos melhores tanques do jogo desde que o jogo foi lançado e um dos tanques mais fortes no Overwatch 2, já que ela recebeu um monte de buffs pra poder operar como solo tanque. Com o meta se revolvendo em torno de dive, né, de personagens com mais mobilidade para você alcançar a backline, eliminar primeiro os suportes e os DPS mais frágeis, o boost da D.Va tem um valor gigantesco justamente pela mobilidade, pelo dano e pelo knockback que ela provê. Mas não é dos aspectos intrínsecos que eu vou falar para vocês, eu vou dar dicas de como jogar eficientemente com a D.Va, considerando a média dos jogadores na ranqueada e o que você pode trazer de diferença para o seu time. É muito natural que o jogador de D.Va ache que a função da D.Va é ficar na frente dos seus parceiros, né? Simplesmente tancando para eles, assim como se fosse um main tank que usa escudo ou uma Zarya que usa suas bolhas. Na verdade, a D.Va ela joga um pouco mais escondida, né? Porque a matriz defensiva não é tão forte em termos de absorção de dano quanto escudos, ela não tem tanta capacidade assim. Na verdade, a capacidade é ilimitada, mas o tempo não. Então você causa dano se escondendo, evitando contato, tentando utilizar os seus micromísseis para conseguir o seu ultimate cada vez mais rápido. O ultimate tem uma das maiores gamas de utilização de todo Overwatch, o autodestruir. A gente vai falar dele. E o jeito de operar com a D.Va, então, é... Você vai ter uma Zarya, uma Orisa, um Rogue, um Rein ou outra D.Va na sua frente. Você vai, sim, encaixar os tiros, tentando, de preferência, encaixar os tiros na backline, nos outros alvos. E aí você viu um Zenyatta. Velho, dá aquela chegada no Zenyatta. Você já voa dando os tiros do seu canhão de fusão e você elimina esse Zenyatta o mais rápido possível. Tenta não voar muito longe ou atrás de paredes, porque lembrando, os suportes do jogo, principalmente os melhores suportes, os suportes do meta, eles não têm um alcance muito longo. O que você pode ter de melhor no seu time em termos de alcance para a D.Va é uma Ana e uma Mercy. As outras opções, elas deixam um pouco a desejar. A bolinha do Zenyatta não cura tanto, o Lúcio precisa ir junto com você no dive, em composição de dive. Quando o time tá bem treinado, isso acontece, o Lúcio é um excelente herói de dive. O Batiste só cura em volta dele, a Moira tem a mijada, tem a bola que ajuda, mas tem a mijada que também é de curto alcance. Então tenha isso em mente, não vá muito longe, mas tenha o boost e o deslocamento da D.Va à disposição para investidas um pouco mais curtas e que possam ter, no máximo, né, o dano, sei lá, você passa do tanque, você tá aqui, uma D.Va tá na sua frente, uma Zarya, e você passa do lado do main tank, você vai receber dano desse tanque diretamente, mas é um dano curável, né? Não fica de frente para 5 personagens de uma vez, você vai ser explodido. Galera, Batiste e Lúcio são muito tranquilos de divar. É, eles são um pouquinho móveis, né? O Batiste pula, o Lúcio vai ficar trepando nas paredes, te dando bup, te empurrando um pouquinho. Mas é basicamente, eles vão se curar um pouquinho, você vai estar na cara deles com canhão de fusão e com micromísseis, não tem nada demais. A Kiriko tem o mesmo detalhe da Moira. Ela tem uma skill de mobilidade, a Moira tem o desvanecer e a Kiriko tem o passo ágil, que eu acho que é esse o nome do Swift Step do teleporte dela. Basicamente, você viu o personagem utilizar o desvanecer ou o passo ágil, você pode ligar o seu boost e ir direto nela, porque vai ser vantagem sua, ele não vai poder, né, regressar, ele não vai poder se proteger mais, você simplesmente vai explodir aquele personagem. O mais delicado de todos os dives em suporte é o dive na Ana, e eu vou mostrar pra vocês como se faz. Por quê? A Ana é o seguinte, você começa dando nela, quando você vai chegando metade da vida, ela vai começar a usar tudo pra ficar viva. Tudo, tudo, tudo. Então ela vai ter um dardo sonífero e ela vai ter uma granada biótica. E você tem que antecipar isso, porque essa é a jogada padrão de todas as Anas. Você usa os seus kits, né? Você usa as suas habilidades, você vai pra cima da Ana e chegou lá, deixou com meio life, foi o que eu fiz ali. Vocês perceberam que eu comi a granada da Ana? A Ana vai utilizar a granada em você ou no chão, pra ela, pra que o Splash possa curar ela e te deixar roxa, e vai utilizar também o dardo sonífero. Então você vai pra cima da Ana, você causa dano e você liga a matriz defensiva. Essa Ana, mais uma vez, jogou a granada no chão e eu comi a granada dela. É claro que você não quer tomar principalmente o dardo sonífero. A granada você tomou, beleza, a Ana vai se curar um pouquinho, principalmente se outro suporte vier em direção a ela. Vai ser um pouco difícil de conseguir o abate, mas é basicamente isso. Começou a causar dano, você vai, agora veio outra Ana ali, usou a granada nela, enfim.
coloquei 3 bots, né? Mas é basicamente isso. Daiva Ana, causa dano, liga a matriz defensiva pra não acontecer isso que aconteceu na minha cara, tomei uma granada. Esse é o dive mais complicadinho. Dos DPS, em geral, o Reaper é bem difícil de lidar, porque ele é feito pra destruir tanque. Então, utilize bem a sua matriz defensiva pra conseguir criar espaçamento entre você e o Reaper. E, principalmente, desabrochar da morte do Reaper, o bombardeio da Pharah e o visor tático do Soldado 76, hoje no meta os personagens mais frequentes, né, podem ser completamente parados pela sua matriz defensiva. Então, se você estiver fazendo o track do ultimate deles, tá mantendo ali a carga do ultimate na cabecinha e viu que o Reaper vai ultar, guarda a sua matriz defensiva para que você possa fazer, né, o uso dela e cancelar o ultimate. A gente vai falar então do autodestruir, beleza? O autodestruir, ele tem 2 utilidades principais. A primeira utilidade é a mais óbvia, uma vez que você ulta com a diva, imediatamente depois do autodestruir, você pode chamar o seu mecha de volta, o que te dá mais 650 de vida. Às vezes você tá protegendo uma carga, às vezes você tá protegendo um ponto, você sabe que você tá sem seu suporte, você tá numa situação crítica, você posiciona o seu mecha de um jeito que seja interessante e você, quando for perder o mecha, quando o mecha estiver sendo destruído, ou quando, sei lá, você quiser, quando seu life estiver acabando, você ativa o autodestruir e você imediatamente puxa outro mecha, tendo mais tempo de matriz defensiva, dando mais tempo pro seu time voltar também. E a outra grande utilidade é matar todo mundo, afinal de contas, o autodestruir simplesmente tem uma das maiores taxas de dano e alcance do jogo. Mas como utilizar esse autodestruir? Pô, Ogro, eu vou simplesmente autodestruir no mesmo ponto? Não, você quer lançar esse autodestruir usando o seu boost e jogando pra frente. A grande questão é, o autodestruir deixa um sinalizador gigantesco na tela pra todo mundo ver. Então você não quer que a sua autodestruição seja muito óbvia. Dica número 1. Usar um pouquinho do seu thruster, pelo menos 1 segundo do seu boost, antes de lançar o autodestruir, permite com que você tenha uma precisão um pouco maior. Se você lança o autodestruir logo depois de ter acionado o booster, veja que ele vai muito longe e é difícil acertar. Eu chamo de cestinha, como se fosse fazer o Michael Jordan, é difícil de acertar onde você quer, tá bom? E durante todo esse tempo de viagem, os seus inimigos vão tentar se proteger. Como é que a gente faz então, Ogro? O autodestruir padrão, ele é igual uma bomba atômica. Ele não está no chão, ele explode um pouquinho antes de cair no chão. É mais ou menos assim. Pei, ainda foi muito alto. Eu queria ele mais ou menos nessa altura aqui. E aí você meio que tira parte dos covers que o inimigo pode utilizar. Geralmente, se ele está atrás de uma carga e o autodestruir explode bem em cima dele, é mais difícil de conseguir proteção. De novo, joguei pra cima, pum, bem no meio da tela. Isso aqui pega essa área inteira. Se você deixa ele no chão, é mais fácil pegar um cover. Mas o autodestruir mais habilidoso, o autodestruir que realmente machuca, é um autodestruir que você usa fazendo um arco de parábola. Por quê? Lembra que ele põe um indicador de autodestruir na tela de cada inimigo e os inimigos durante esses 2,5 segundos até o autodestruir realmente explodir, eles vão tentar se reposicionar para não serem explodidos junto. Porém, o mecha está em movimento. O sinalizador tá lá apertando, né, piscando, avisando, o autodestruir vem. E aí o autodestruir está vindo, o mecha tá andando, o mecha tá em movimento e ele acaba passando por cima da cabeça do seu alvo e surpreendendo a galera. Então você fazendo assim um arco de parábola, você surpreende. Vamos supor que aqui tem um muro. Vamos jogar atrás daquele muro ali, por exemplo. Aquele muro ali é muito importante, né? Qualquer autodestruir aqui no meio não acertaria atrás do muro. Mas se você fizer assim, você faz um arco de parábola que acerta atrás do muro. O pessoal que pegou cover, vendo o sinalizador, vendo o sinalzinho piscando por aqui, se escondeu atrás do muro, se ferrou. Considerando os melhores lugares possíveis para você, vamos dizer assim, aposar um autodestruir, são em cima de murinhos ou terrenos elevados, onde você não vai dar qualquer tipo de cover para a galera que esteja aqui em volta. Então, se um autodestruir tá vindo de lá, a galera vai tentar pegar cover atrás do murinho. Se você manda esse autodestruir atrás do murinho, quem tá na frente do murinho não é pego. Se você simplesmente estaciona o mecha aqui, você deleta todo mundo. E aí, pra estacionar o mecha, a gente tem um pixelzinho e cada mapa tem o seu. Cabe você, como jogador de diva,
criar os mapas e fazer os estudos, tá bom? Nós temos aqui essas linhas no chão. Temos o meio dessa linha aqui, ó, do azulejo clarinho. Você pega o azulejo clarinho, você mira na reta ali do muro, mais ou menos aqui no meio da parede, e simplesmente manda o seu mecha e ele está lá estacionado, explodido, e matou todo mundo do ponto. Beleza? Eu acho que eu cobri tudo. Soldado 76. Soldado 76 tem uma peculiaridade. O Soldado 76, ele tem a granada biótica que ele põe no pé dele. Observa essa granada biótica. Você tá aqui trocando com o time dele, pá, encaixando dano no tanque ou no DPS lá no fundo, usando micromísseis. Granada biótica do Soldado 76 foi utilizada? Daiva. Por quê? Você chegando lá, com o boost da diva, você dá uma barrigada no soldado. E essa barrigada no soldado tira o soldado. Você tá fazendo essa bunda de gato aqui. Essa barrigada do soldado, ela tira o soldado da área de cura. O soldado se torna um DPS como qualquer outro pra você matar. Assim como o Sojourn, assim como o McCree, que agora chama Cassidy, né? Não faz qualquer diferença, né? O que você não quer é ficar perdendo tempo enquanto o personagem se cura. E o Soldado 76, ele além de correr, ele se cura bastante. Se você jogar ele pra fora da cura e ele ficar tentando voltar pra cura, ele tá perdendo tempo, né? Então é... Acho que é isso. Basicamente, os dives em suportes e os dives nos DPS mais importantes, né? Você não vai ter nenhuma dificuldade, a diva tá muito forte, usou boost, usou micromísseis, pegou o canhão de fusão em direção ao alvo, você simplesmente, muitas vezes, deleta o alvo. Junkrat, por exemplo, é uma bolinha, assim, velho. Você vai divar um Junkrat, ele tá tentando te acertar bolinha e tiro de granada, velho. Sua matriz defensiva simplesmente pune pra caramba e você pode, sei lá, começar a adorar jogar de diva, assim como eu estou adorando, assim como eu já gostava antes, mas nunca me adaptei muito. Sempre preferi mais os tanques chamados main tanks, né? Que eram os tanques de escudo. E agora no Overwatch 2, com a Divinha repaginada, eu tô me divertindo pra caramba. Espero que vocês tenham gostado. Coloque na descrição as suas dúvidas. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.